dream is a wish your heart makes when you're fast asleep. In dreams you will lose your heartache. Whatever you wish for. Oi, Simmers! Sejam bem-vindos a um episódio de mudanças, digamos assim, da nossa Cindy, da nossa Alana e da nossa Alice de Cinderela Nunca Mais, a série aqui do nosso canal Denissa Gamer. Bom, para você que é novo aqui no canal, caiu aqui do nada, está boiando, Cinderela Nunca Mais é uma série, já esteve no canal anteriormente. Sim, galerinha, já esteve no canal. Eu vou deixar o cardzinho aqui acima. É só vocês clicarem no izinho, vocês vão ser direcionados à primeira temporada dessa série que eu amadurei, a maravilhinda, aqui do nosso canal, nessa game. Bom, no último episódio, né, dessa primeira temporada que aconteceu aqui no nosso canal, crescemos aí, tornamos adolescentes, então, a nossa Cindy, a nossa Lana e a nossa Alice, né, e seus coleguinhas de escola. Bom, neste vídeo, gente, eu estou modificando, deixando assim, na minha opinião, um pouco mais bonita a nossa Cindy, né, a nossa Alana e a nossa Alice também. Talvez eu traga um outro vídeo também, modificando o príncipe Luan, né, da nossa Cindy, modificando os amigos deles também de escola, do clubinho e tals, né, mas isso eu ainda tô pensando, talvez eu traga, talvez não, talvez eu faça em off, né? Porque vamos sim, amores, vamos iniciar a nossa segunda temporada. Pode ser que não pra agora, talvez para... Eu tô pensando, seriamente, já tá trazendo o primeiro episódio da segunda temporada de Cinderela Nunca Mais, já a partir do dia 10, né? No dia 10 do mês que vem, no caso, dia 10 do 11, tá? Eu estou pensando seriamente. Ou talvez eu possa estar trazendo um pouquinho antes, não sei, vai depender de vocês aí. Deixem nos comentários o que vocês acham de eu já começar, já iniciar novamente essa série que é maravilhinda no canal, tá? Deixem aí. Bom, gente, como vocês estão vendo, né, eu tô aqui, a primeira pessoa que eu estou modificando, o primeiro sim que eu estou modificando é a nossa Cindy. Eu quis deixar ela bem casualzinha, assim, bem simplesinha mesmo, tá? Mas a maquiagem dela, tanto no casual quanto no formal, esporte, até pra dormir, são todas iguais, tá? Eu deixei exatamente igual, porque eu achei que, né, gente, ficou lindo, olha lá, olha lá. Muitas pessoas falam assim que a Cindy, depois que cresceu e se tornou adolescente, ficou nada a ver com o que ela era anteriormente. Mas, gente, faz parte do jogo, né? Quando eles aniversariam, né? Não é a gente que escolhe como eles vão ficar ou deixar de ficar. Infelizmente, eles se transformam, né? Como vocês podem ver nos meus bebezinhos das minhas séries que eu tenho no canal, já nasce tudo com o olho fluorescente, não sei o que tá acontecendo. Mas aqui eu tentei deixar a nossa Cindy o mais simples possível, tá? Tanto ela quanto a Lana, tá? Porque a Lana, pra quem não sabe, também já é a irmã, assim, entre aspas, né? A irmã de Cindy, mais boazinha, a que mais ajuda a Cindy, a que compreende a Cindy, digamos assim. Já a nossa Alice já é pro lado mais malzinho, a nossa Alice já não é tão boazinha assim, então eu tentei deixar ela um pouco mais com carinha de rebelde, tá? Aí vocês vão ver quando eu estiver, no caso, ajeitando a nossa Alice, a nossa Lana, tá bom? Bom, galerinha, eu vou deixando por aqui esse vídeo, quer dizer, eu vou deixando, não, o vídeo continua, mas eu vou deixar vocês aí com o vídeo rolando bonitinho para vocês acompanharem, então, a sequência da reforma aí da nossa Cindy, da nossa Alice e da nossa Lana. E não deixe de deixar seu like, compartilhar esse vídeo se você gostou, tá? Para seus amigos conhecerem, né, essa série que vai voltar no canal aí em breve. Tá? E para assistirem também os outros vídeos anteriores, tá? Não esqueça de ativar o sininho para se notificar toda vez que eu postar vídeo novo. E é isso, super beijo a todos vocês, um beijão e fui!
dream is a wish your heart makes when you're fast asleep. In dreams you will